patrão. Vai, patrão, vai, patrão. Vambora, vambora. Vambora, patrão, vambora, vambora. Vem, patrão, vem. Caralho, patrão! Eu derrubei uns 4 ou 5, Pagão. Sério, patrão? Ah, meu Deus! O cara deve estar tiltado lá, cara. Não, bagulho, escala aí, ó, tá. Sai daqui, cara. Aqui é lugar sem saída. Vambora, vambora pra frente lá, dá a volta. Caracas. Nossa, eles ali. Você viu eles ali? Eu vi, mas nem vão dar bola pra nós viemos de outro lado. Caralho, o patrão mandou muito, cara. Eu achei que eles estavam errando os tiros, eu tava acertando. Esses Gaep safado, cara. Não quer tremar contra mim? Foi uns 4, cara. Primeira bala errei, as outras acertei tudo.